Beleza, tio. Ah, cara, você que falou beleza, tio? Eu acho que a gente vai deixar esse beleza, tipo, quando estiver bonita, né? Tá bom, pode deixar. Gente, começando mais um vlog aqui no canal. E hoje o Renan tá aqui, ó, pra me maquiar. E o Davi pra fazer o cabelo. E no fim desse vlog nós estaremos lindas. Ou não, né? Porque a gente tá indo pra festa. Então, final de festa, normalmente eu não fico muito bonita. E gente, ao contrário, né? Bem ao contrário, inclusive. Gente, estamos em São Paulo, tô indo pra festa da By Pamela. E agora, que hora que é, Nicole? 9h48, nós estamos começando a se arrumar. E aí a gente vai filmar pra vocês, vlogar. E o quanto... Eu vou tentar filmar o máximo lá na festa, mas vocês sabem, né? Que tem música e tudo. E o YouTube, ele não ajuda a nossa vida com direitos autorais. Mas tá tudo bem, eu vou tentar vlogar pra vocês o máximo. Então acompanha até o final, deixa o like de vocês, se inscreve. O que mais, Nicole? Segue o Instagram, gente. Eu, Maria Manoela Oficial. Eu, Maria Manoela Oficial. E é isso. Ativa o sininho, caixa postal aqui embaixo. E vamos começar o trabalho. Eu vou parar de trabalhar aqui, Davi, né? Que não para de falar e mexer aqui. Mas ok, no fim vai dar tudo o que errado. Gente, bora. Começou o reboco. Gente, é isso que o Renan faz pra ficar bonito. Não precisa de muito. 23 quilos de corretivo e base na cara. Aí no final fica tudo lindo. Gente, seguinte, estou aqui já na metade da maquiagem. E eu juro que o final vai ficar bom, gente. Sério, estou tão ansiosa, eu nem me vi direito ainda. Marina, quando ela tá fazendo o penteado dela. Vamos lá, mãe. Maquiador, cabeleireiro que... Né? Porque é o que temos pra hoje, o espaço é esse. Ele disse que meu cabelo é bonito. Hã? Ele disse que meu cabelo é bonito. Mentira! Você tá sendo falso ou tá sendo sincero? Será, filha? Não sei. Teu cabelo é bonito, filha. É, aqui é tudo no improviso, ó. O que é improviso? Ah, tá bom. O salão do cabeleireiro, a mesa do cabelo... A cadeira do cabeleireiro é aquela ali e a cadeira do maquiador é essa aqui. E tá tudo certo. É isso, né? E esse quarto aqui é muito escuro. Ai, eles trazem... Iluminação, assim, até daqui a pouco. Tá pegando fogo, bicho! Pode falar, Ana. O que você vai falar? Gente, hoje eu vou no rolê sem Josinha. Ah, mas a mãe dois delas vai estar lá, inclusive eu já mandei mensagem pra ela. Pra Julinha? Sim, senhora. Julinha, tô chegando, a gente vai meter o louco junto. Ela tá muito louco que ela mete, quando é 1h da manhã. Gente, ela vai de volta. Olha isso. Mãe, sou eu. Não é pra ficar olhando. É o meu bebê. Gente, eles estão fazendo pra eu sofrer, não deixar olhar. Que isso, Nicole? Por conta que... Que é pra ver tudo junto. Eu não sei se... Ah, o cabelo, desculpa. Gente. Ali, pode assim, pode falar assim, que às vezes eu sou meio lançada. Ele fica aqui 2 horas pra mim segurar o cabelo e eu aqui. Ai, gente, uhul. Vamos pro rolê. Mas é isso, mulher, tá vendo a maquiagem? Mulher, para de ficar olhando sua maquiagem. Por que que ela pode ver ou não? Eu já achei injusto isso. Pra decidir como que ela vai querer. Então quer dizer que eu vou poder olhar. Gente, olha esse olho. Caramba, meu. Talento, gente, é talento, entendeu? Coisa que eu não tenho. Aí eu preciso trazer alguém assim pra me transformar. Gente, que isso? Eu nem me conheço mais. Ó, passando BBB ali na TV. Maria Nicole já tá terminando o penteado dela. Eu já tô terminando minha maquiagem. Daqui a pouco nós vamos, né? Mudar tudo, daqui a pouco eu vou fazer meu cabelo e a Nicole a maquiagem. E é isso, o barulho aqui atrás é da TV. E eu espero, né, que no fim eu fique arrasando. Esperamos. Esperamos. Tudo isso depende de mim. Gente, tô usando aqui o secador. Meio que tá pronta. Falta só colar os cílios. Gente, nem eu tô me reconhecendo. A Nicole tá lá, ó, fazendo a maquiagem dela. Daqui a pouco vai aparecer, nós duas prontas, eu prometo. Gente, estou pronta. Eu nem tava preparada pra esse resultado. Eu tô tipo assim, eu não quero parar de me ver, eu quero ficar na frente do espelho toda hora, ou na frente de uma câmera. E eu não tenho muito o que falar, porque só vocês vendo aqui como eu tô e nem me reconhecendo. Tipo assim, ó, não me reconhecer era onde eu queria chegar, entendeu? Era onde cheguei, estou aqui, ó. Não sei quem é eu. Sei lá, que Maria Joaquina, não sei. Que Maria Nicole. Não sei. É, Maria Nicole talvez, né? O povo já confunde. E a Maria Nicole está quase pronta, terminando aqui a make dela. E, gente, Renan e Davi, não tem. Gente, é sério, tipo... Meu dente ficou até branco. Esse batom, meu dente nem é tão branco assim. Eu vou ficar usando batom assim todo vermelho toda vez, porque já vem as lentes de contato. Quando a Maria Nicole estiver pronta, ela vai vir aqui mostrar como ela ficou, a make, o cabelo e tudo. E aí, daqui a pouco, a gente vai fazer o pose do vestido e tudo que vocês já estão acostumados aqui no canal, entendeu?
A gente não fez transição dessa vez, porém, vocês vão ver o resultado. Fazer o meu close. Porém, eu mostrei tudo pra vocês lá no Instagram. Inclusive, vamos seguir no Instagram que vai ter bastante coisa da festa. Provavelmente vai ter post no feed que eu quero que vocês vão lá me engajar. Quero ver se a galerinha do YouTube é forte mesmo. É isso, beijo. Chegamos! Amém, gente! Olha essa decoração estilo Vegas. A galera já tá chegando ali também. E é isso, vou tentar filmar a maioria pra vocês. Gente, tá rolando fofoca aqui, mas eu tô falando bem alto. Tá tudo bem. É isso. Olha o look da gata. Ficou assim, babies. Sobramos de salto alto, né? Eu não tô aguentando mais. Eu aprendi com a Júlia. Eu vou trocar você pela Lana. Na sua boca. Gente, nós terminamos com a amiga intacta, levamos uma amiga pra casa agora. Tá comendo, Nádia, de novo, velho. A Nádia, ela só me chamava pra ir comer. Gente, comer, é isso, olha isso, minha amiga tá intacta. Ai, eu chamava a Nádia toda hora pra comer também. Nossa, e eu não comi. Mentira, eu acho que eu peguei um pouco de açaí. Mas enfim, gente, estamos indo agora, que horas são agora? Não faço ideia, deve ser umas 4 e... É isso aí. Seguinte. Gente, não tem um grampo prendendo isso aqui, meu cabelo tá duro pra cima. Eu não consigo tirar os cílios. Não, velho, eu tô muito feio. Eu nem vou tentar tirar. Meu Deus, tá indo, velho. Mano, eu não sei quem tá uma pior que a outra. O que tá acontecendo? Nossa, velho. Gente, eu vou pedir pro meu editor, o Wellington, colocar vários stories aí pra vocês, por conta que... A gente gravou pro vlog. Então vocês vão ver stories, entendeu? Aí, então se aparecer o vídeos em pé, tá pro meu editor dos stories. Pra render vídeo, sua peste. Me seguindo a peça toda! Me seguindo o quê? Nada a ver, ai, que controle.